Misericórdia, meu pai em cima do telhado. Ô, velhinho custoso, gente, vocês não têm nem noção. Oi. Eu tô dentro da... Uai, tô na minha casa, uai. Só que eu tô em cima agora. O que foi? Ajeitar, né? Ah, tá. Não pode cair. Ai, meu Deus. Tava. Mas o que foi? Arrumou de jogar a bola aqui, aí cansava e deitava no chão. Olá, gente! Bom dia! Como que vocês estão? Na realidade, bom dia, boa tarde, boa noite, pra qualquer hora que você estiver assistindo esse vídeo. E vamos começando aí mais um diário. Vocês já viram que eu mostrei pra vocês todos os dias o diário da obra. De como estamos indo. Hoje já é sexta-feira por aqui. Tenho certeza que a gente vai terminar hoje já com muita coisa já pronta nessa construção. E uma dúvida que eu quero tirar de vocês é que a gente ainda não encheu os pilares. E as paredes, elas estão com escoras por causa do vento. Então, se acontecer qualquer vento, não vai ter queda de parede por aqui, para quem está curioso em saber. A outra coisa que eu tenho para falar para vocês é que, como agora estamos pela manhã, a minha rotina aqui da manhã é só a correria de almoço, manutenção da casa, né? E arrumação das crianças para a escola e eu para ir trabalhar. E aí, depois que eu volto do serviço, eu completo a minha rotina com alguma coisa que ficou para fazer, que eu deixo para fazer depois que encerra aqui a mexeção, né, dos pedreiros, do pedreiro e do ajudante do pedreiro, que por um acaso é meu marido. Pois é, gente, e aí temos muitas coisas para fazer hoje, mas eu não sei o que, é que eu vou conseguir fazer. Então, quando eu chegar do serviço, o que eu quero fazer é dar uma limpada aqui na minha garagem, para que a sujeira não venha para aqui, para dentro de casa. Então, vou lavar aqui a garagem e o quartinho que tá ali desativado, que era o meu quarto. Vou tirar a poeira, dar uma organizada. E dar uma organizada aqui nessas plantas também, que eu tô achando que elas estão muito desorganizadas. Quero ver se eu pego umas caixas de verdura que eu tinha para antigas plantas trazer para cá, para eu arrumar um cantinho aqui. Porque mesmo que tá feio, eu gosto das minhas plantas pertinho, que eu fico olhando. Porque tem planta aqui, tem planta lá na minha mãe, que eu coloquei lá. Gente, eu já perdi planta, inclusive. E até a Gorete falou assim pra mim, que era pra eu deixar pra eu comprar a planta depois que eu terminasse essa obra, pra não acontecer de eu perder mais planta. E com certeza é isso mesmo. A gente fica coçando a mão, né? Pra quando vê uma plantinha nova, e principalmente quando a gente não tem. Mas eu só vou trazer mudinhas aqui pra casa
tipo, pra colocar aqui pertinho pra eu estar monitorando, porque eu perdi muita planta. O chifre de veado que eu tava tentando, pelejando com ele, ele tava tão bonitinho, gente, ele morreu. Porque ele tava bem bonitinho, mas aí pegaram ele num dia que chegou aqui cimento e colocaram ele no sol. E eu estava pro serviço. Quando eu voltei, que eu vi meu chifre de veado todo murcho, todo queimado, eu ainda pelejei com ele, mas ele não sobreviveu. Aí ele morreu. E era uma planta que eu gostava muito. Aí tem uma outra também, que é uma alocácia. Linda, maravilhosa. Só que eu mostrei pra vocês aí no início do vídeo. Eu pensei que eu tivesse perdido essa planta, mas ela renasceu. Saiu uma muda linda. Só que ela dá tanta cochonilha, gente, que dá até preguiça de cultivar. Eu não tenho paciência de cultivar planta que é muito propícia a ter cochonilha. Eu não tenho paciência. E essa alocácia, ela é desse jeito. Ela enche de cochonilha, de pulgão. Meu Deus, chega e fica parecendo um algodão doce na planta. E aí, eu tenho que cuidar dessas plantinhas. Ah, eu tenho a peperomia polpe que eu tinha, gente, que tava o vaso mais lindo do mundo. Morreu. Ela tava tão linda, mas eu fiquei com uma muda, gente, minúscula dela. Então vamos ver se eu consigo agora encher esse vaso de peperomia polpe. Mas eu não vou nem mostrar pra vocês, porque não dá nem pra reconhecer essa peperômia. Coloquei ela no meio de outras peperômias pra ela não se perder. Então é isso, gente. É muita planta que eu tive que dividir. E aí eu tenho que estar monitorando. Molho aqui, molho lá na casa da minha mãe. Tem os lírios lá, que vocês sabem que os lírios são os fofoqueiros das plantas. Esses lírios, gente, não pode ficar sem água, porque já começa a fofocar. Aí é todo dia que eu chego, tá esses lírios fofocando, que estão passando sede, que estão, sabe, morrendo. E tem um, gente, que os filhotinhos dele já tá assim, caíram e não levanta mais. Então, assim, eu tenho que dar uma ajeitada nessas plantas. Então, hoje eu quero dar uma limpada aqui nessa área pra trazer, inclusive, esse lírio pra cá, que eu quero mudar, trocar, fazer um revezamento de vaso entre o lírio e a costela de Adão, porque a minha muda de costela de Adão tá pedindo um vaso maior, ela tá pedindo socorro, querendo crescer, e tá num vaso que ela não consegue se desenvolver. Até tirei umas mudas lindas que estão ali se desenvolvendo, logo logo vou ter que passar elas pra terra. Então é isso, gente, é cuidado com a casa e cuidado com as plantas. Então assim, eu vou revezando. Nunca fica tudo bem cuidado, ou as plantas bem cuidadas, ou a casa bem cuidada. Nunca fica, sabe? Sempre tá tudo assim, porque pra eu ter tudo muito bem cuidado, eu tinha que ter um profissional cuidando de cada coisa. Eu tinha que ter uma diarista cuidando da minha casa, eu tinha que ter uma jardineira cuidando das plantas, eu tinha que ter uma babá cuidando das crianças. Então, assim, gente, é muita coisa, né? Tinha que ter um motorista levando as crianças pra escola. Aí é tudo em um. Tinha que ter a cozinheira também, cozinhando com as crianças. É por isso que eu tô assim, descabelada. Vocês estão vendo, né, como que eu amanheci hoje. Aí a gente descabela, a gente engorda, a gente não tem tempo de ir pra academia, a gente não tem tempo de passar um batom. Hoje eu vim passar o batom, e eu gosto de passar o batom vermelho, porque eu fico muito pálida, né? Então assim, gente, o tempo pra gente cuidar da gente, a gente cuida de tudo, e pra gente cuidar da gente, a gente deixa e vai protelando e vai se acabando. E eu fico muito chateada com isso. Não pensa que eu tô animada, que eu não fico animada com isso, não. E aí eu quero comprar tinta, gente, pra pintar os branquinhos. Eu sei que eu podia assumir os branquinhos. Eu quero assumir os branquinhos quando tiver tudo branquinho, desse jeito aqui, tá vendo? Que aqui tá tudo branquinho. Mas aqui não tá. E aí eu não gosto que fica branco só aqui na testa, e aqui não tá branco ainda, tá aqui, tá grisalho. Aí eu vou comprar a tinta pra eu fazer amanhã, então tem muita coisa pra fazer hoje. E a conversa, né, tô parecendo mais uma maritaca. Então bora trabalhar, não sei nem o que eu vou mostrar aqui pra vocês de manhã, mas ontem eu fiz o almoço e eu fiz muita comida. E aí, o que que acontece? Quando foi de noite, as crianças queriam pizza. E eu comprei a pizza e a gente não jantou. Aí quando é agora, eu tenho a comida toda que eu fiz ontem, que eu não quero jogar nada fora, e eu vou ter que incrementar aí um almoço, aproveitando o que eu fiz ontem. Mas tá tudo na geladeira, tudo, não ficou nada fora da geladeira.
Mas aí eu tenho que sair no mercado comprar carne, porque a carne eu só faço pra gente comer na hora, né? Que fica mais gostoso a carne feita da hora. Aí eu vou comprar a carne e vou incrementar aí um almoço com o que eu já tenho aqui. E bora pro vídeo, né, gente? Porque a mulher hoje tá conversando demais.
Gente, é isso. Comecei o vídeo aqui na cozinha e estou encerrando aqui na cozinha. Ainda tem coisas para fazer no final de tarde aqui, quando o sol já estiver se pondo, quando o serviço terminar. Mas eu vou fazer esse registro para o vídeo de amanhã. Então vocês não percam, é rotininha, é para animar vocês, é motivação para a gente estar cuidando da nossa casa com muito amor e carinho, cuidando da nossa família, dos nossos filhinhos amados, dos nossos maridos, enfim, as pessoas mais importantes da nossa vida. E assim, os cuidados maiores que a gente faz era a cozinha, né? Preparando alimento, fazendo o que a gente puder de melhor. Então eu espero vocês no próximo vídeo. Não se esqueça de curtir, comentar, compartilhar e ripar, que agora tem mais isso, né? Ripar. E qualquer coisa, qualquer dúvida, qualquer sugestão, deixa aí nos comentários que eu vou adorar ler os comentários de vocês. Beijos e até o próximo vídeo.